O chá da alcachofra é uma excelente escolha para quem quer emagrecer de forma rápida, segura e natural. Por ser um potente diurético, desintoxicante e depurativo, que limpam o organismo, eliminando as toxinas, gorduras e líquidos em excesso. Ela promove a perda de peso por ser rica em inulina, uma fibra presente em muitos vegetais que ajudam na perda de peso, pois é digerida mais lentamente, prolongando a saciedade e diminuindo a fome. E essas fibras presentes na alcachofra, como a inulina e a pectina, ainda ajudam a diminuir o colesterol. Isso por ajudar a diminuir a absorção de gordura e aumentar a eliminação pelas fezes, promovendo a redução dos níveis de colesterol ruim, o LDL. Além disso, é rica em compostos antioxidantes como flavonoides, carotenoides e vitamina C, que evitam a formação de radicais livres, prevenindo assim a formação de placas de gordura no sangue. E seus compostos bioativos como a vitamina C, flavonoides e carotenoides, ela ajuda no combate aos radicais livres e aumenta a produção de colágeno, diminuindo as rugas e a flacidez. E esses antioxidantes, como flavonoides e carotenoides presentes na alcachofra, inibe a produção excessiva de radicais livres, mantém a saúde das artérias e previne a pressão alta. E esses compostos antioxidantes, como os flavonoides e os polifenóis, ainda ajudam a desintoxicar o fígado e a proteger o fígado, e ajudam a eliminar as toxinas do organismo pela urina, pelas fezes ou pelo suor. E por melhorar as funções do fígado e protegê-lo, a alcachofra também alivia os sintomas de má digestão, como náuseas, mal-estar e dor no abdômen. Além de tudo isso, a alcachofra é rica em inulina, é um tipo de fibra prebiótica que serve de alimento para as bactérias que são benéficas no intestino, mantendo assim a flora intestinal muito mais saudável. E essas fibras presentes na alcachofra ainda é uma ótima opção para combater a prisão de ventre. A alcachofra também é muito usada para prevenir a diabetes, por ser um alimento de baixo índice glicêmico, por ter ótimas quantidades de fibras e proteínas. Isso ajuda a regular os níveis de glicose e insulina no sangue, prevenindo assim a diabetes. Como fazer o chá? Basta 1 litro de água para 1 colher de sopa dessas folhas secas de alcachofra. Coloca a água na panela para ferver e, quando chegar ao ponto de fervura, desliga o fogo e acrescenta as folhas de alcachofra. Depois abafe e deixe descansar por 5 ou 10 minutos, se preferir um sabor mais intenso. Após esse período, é coar e tomar uma xícara 3 vezes ao dia, de preferência antes das refeições. Você ainda pode acrescentar outros ingredientes para diversificar e potencializar os benefícios do chá da alcachofra, como a gengibre, que pode ajudar a reduzir o apetite, além de ser rica em antioxidantes poderosos, ou o hibisco. Os benefícios do hibisco são muitos, vão desde a melhora dos níveis de colesterol até a diminuição da retenção de líquidos. Por isso, misturar essas duas plantas pode ser bastante benéfico para a saúde e boa forma. Como também o limão, que pode trazer um sabor diferente ao chá e também uma dose extra de vitamina C. Se você gostou desse vídeo e quer conhecer mais chás, para que serve, como fazer e como usar, não esqueça de se inscrever nesse canal e ativar o sininho para que possa receber a notificação do nosso próximo vídeo.